socorristas resgatam corpo de passageiro de barco que naufragou nesta quinta-feira. 6. Na ilha de Phuket, na Tailândia. Foto, Apoto. As equipes de resgate recuperaram nesta sexta-feira, 6, dezenas de corpos na ilha de Phuket, na Tailândia, após o naufrágio de um barco turístico nesta quinta, e continuam buscando por desaparecidos. Segundo a agência Associated Press, 33 pessoas morreram, todos de nacionalidade chinesa. O barco Phoenix naufragou nesta quinta-feira com 105 passageiros a bordo, incluindo 93 turistas chineses e 12 funcionários e guias de turismo tailandeses. Socorristas transportam nesta sexta-feira, 6, corpo resgatado após naufrágio na ilha de Phuket, na Tailândia. Foto, Muthasfan/AFP. A Marinha Real da Tailândia disse que muitos corpos haviam sido encontrados dentro do barco. A polícia está investigando o incidente, disse a Polícia Marítima de Phuket, acrescentando que o barco estava devidamente registrado e dentro de sua capacidade de lotação no momento do acidente. O barco naufragou aproximadamente 7 km da costa, afundando a uma profundidade de cerca de 38 a 40 metros, informou a Marinha tailandesa em comunicado anterior. A Tailândia está no meio de sua temporada de monções, que começa em maio e normalmente termina em outubro, gerando fortes ventos e tempestades repentinas em áreas costeiras. Ambulâncias esperam corpos resgatados por socorristas em pier na ilha de Phuket, na Tailândia. Foto, Muthasfan/AFP.